Oh, Um ninja noturno. Ele vai cair, ele vai cair! super camuflagem de lagarto. O quê? Venham, ninjalinos. Vamos ver como soa minha voz no salão ao lado. Eu não sei o que aconteceu. Eu estava pensando no show e eu fiquei todo trêmulo. Tudo bem, menino gato. Mas ainda precisamos pegar os instrumentos de volta. Eu sei que o show é importante para vocês, então tem um outro plano. Primeiro, a Corujita e eu distraímos o Ninja Noturno fingindo sermos fãs dele. Hã? Popstar, popstar, popstar! Eu sou o melhor popstar! Uma orquestra é para ser ouvida e não vista! Você é muito bom, Ninja Noturno. A sua voz é incrível! Finalmente enxergaram como eu sou bom. Ah, somos seus maiores fãs. Sabem, eu não sou só um cantor. Eu danço também. Aposto que não fazem isso. Oh, sabe, eu queria ter você no nosso show. Oh, o show! Não! Uou! Você conseguiu mesmo deixar a minha super camuflagem de lagarto fora de controle. O quê? Está tudo bem. O lagartixa também é seu fã. Ora, um lagarto disco. Justo que um popstar como eu precisa para o seu show. Vai ajudar muito a minha cantoria. Popstar, popstar, popstar! Eu sei que você gosta, mas chega de fedor. Que tal um pouco de lentificador, cérebro de pássaro? Ficou pronto também. Ah, mas não mesmo. Eu te peguei! Aham. Uma máquina maléfica pronta. Só faltam duas. Vá, meu amigo metálico. Prepare-se para começar o ataque final ao QG. Afirmativo. Nós temos que fazer um movimento novo. É a única maneira de pegar o controle do Romeu e impedi-lo. Vamos repassá-lo de novo. O menino gato vem aqui e eu vou ali. E... Eu faço uma estrela, sem problema. Mas por que tentar um movimento novo quando você tem uma pirueta voadora? Lagartixas ofegantes. Se ele consertar o trenolatório, com certeza ele vai congelar nossos veículos. Precisamos impedi-lo. Talvez possamos fazer um movimento. Só você e eu. É um movimento triplo. Requer todos nós. Olhe, aí vem a Corujita. Muito bem, hora da pirueta voadora. Sentindo-se tonto, Romeu? Eu estaria, minha amiga com penas, se eu estivesse tentando manter os olhos em você. Mas eu tenho coisas mais interessantes para olhar, como a minha máquina magnífica. Está pronta! Essa não, Corujita! O trenolatório está completo! Só falta uma! Venha para o seu mestre, Super Trem! Parece que é você quem está rodando! Super velocidade de gato! Te peguei! Super músculo de lagarto! Precisamos fazer aquele movimento agora. Ele está com quase todas as máquinas prontas. Nós vamos explicar de novo. Mas eu já entendi. Eu só não quero fazer. Por que não? Por que não quer se juntar a nós se sabe o que fazer? Talvez ela não saiba o que fazer. Logo eu serei a única pessoa que restará no chão. Então eu governarei o mundo! Você nunca vai escapar dessa. Ah, é? Bem, eu já acertei o QG de vocês. E adivinhem? Vocês são os próximos! Precisamos encontrar um abrigo. Rápido! Esperem! Esperem por mim! Eu não consigo voar nem correr rápido. Lagartixo, cuidado! Super velocidade de gato. Muito bem, Lagartixo. O plano é o seguinte. Enquanto a Corujita e eu distraímos o Romeu, você pega a máquina. O quê? Mas eu não consigo pular e nem voar. Mas e se eu pudesse? Talvez eu possa salvar o QG aprendendo a voar. Lá vou eu! Eu estou quase decolando! Lagartixa, o que está fazendo? Hã? Vem
te ajude. Hã? Ha! Errou! Só acertou as minhas asas. Uau! Eu consigo mesmo voar! Mas não consigo voar na direção que eu quero. Aham! Pessoal, me ajudem! Vá, Corujita! Aguente firme, lagartixo! Eu estou indo! Obrigado, Corujita. Sem problema. Mas voar não é a única resposta. Por que não usou a sua camuflagem? Camuflagem? Mesmo? Sempre existe um jeito diferente de resolver um problema. O que está acontecendo? Eu te peguei, cérebro de pássaro. Foi isso. Finalmente vou poder descer. Não consigo alcançar! Use suas habilidades de voo para dominar a antigravidade. Estou leve demais. Eu não consigo controlar. Um PJ Mask caiu. Ou devo dizer, subiu. Essa não. O planador coruja sumiu também. E o lagartixa móvel também. Muito bem, como seremos heróis sem nossos veículos? E se usarmos as bicicletas? Bicicletas? Vale a pena tentar. Você é bom com a sua. A minha bicicleta é boa durante o dia, mas heróis precisam de supercarros para combater o crime. Eu sugiro que tentemos. Pelo menos até descobrirmos quem pegou os nossos veículos. Vamos! Eu não acredito que seremos heróis de bicicletas. Vem, menino gato. Será divertido. Vejam, dá para usar a super aderência de lagarto na bicicleta. E nunca vou me preocupar em cair. Deveria experimentar voar com a sua, Corujita. Está bem, lá vou eu! Uau! Foi o pouso mais gracioso que eu já fiz! Menino gato, deveria experimentar suas super habilidades na bicicleta também. É ótimo! Talvez, mas não é tão legal quanto o meu felino móvel. Venham, vamos logo para o parque. Uau! Olhem essa parede estranha de carros! E tem um barulho vindo de lá de dentro! Muito bem, vamos checar. Meu felino móvel! O que você está tramando, Romeu? Como tirou os nossos super veículos do QG? Fácil! Eu estava usando o meu incrível eletroímã para pegar alguns desses carros diurnos. Aí ele puxou os veículos de vocês para fora também. Nossos veículos não eram seus para você pegar. Oh, e é por isso que você está andando nessa bicicleta sem graça? O quê? Quem? Eu? Olhe, Romeu! Você não pode roubar carros e com certeza não pode ficar com os nossos super veículos. Por que você precisa dos 3, afinal? Não preciso. Vou testar todos eles e ficar com o melhor. Agora gire, gire, gire! Agora venha! Ei, Romeu, o que acha de me fazer saltar bem alto? Boa ideia! Saltando, saltando, saltando! Yupi! Super músculos de lagarto. Hã? Ei, e que tal rodopios? Rodopios? Gostei disso. Yahoo! O quê? Romeu, não consegue me fazer dançar. Sou ótimo com cambalhotas também. Praça da cidade é hora do mal. Muito bem, está apontando para o Romeu. Então, o que vai me obrigar a fazer agora, Romeu? Deixe-me pensar. Ah, sim! Ah! Não, eu não! Isso não pode estar acontecendo! Ninguém gosta de ser controlado, Romeu. Mas se você pega coisas que não são suas, você deve devolvê-las. Como ousa me controlar? Você não detesta quando os vilões noturnos reclamam? Tem razão. E agora você pode nos ajudar a devolver todos os controles roubados e as peças de dentro deles. E não vamos esquecer do primeiro controle radical do Romeu. Ei, as peças do controle do nosso helicóptero. Obrigado, Romeu. E obrigado, pessoal, por pensar em um plano tão excelente. E obrigada a você por ser um ótimo líder de equipe no final. Eu acho que o Romeu já aprendeu. Podemos devolver esses controles e a antena parabólica. Não é certo controlar uma pessoa, nem mesmo um vilão. Foi a última vez que vocês me controlaram! Pestinhas de pijama! Eu voltarei! Posso consertar isso?
arruinada, mas eu ainda posso salvar a do Ninja Noturno. E a de todo mundo também. É hora de ser uma heroína. Deixe o Ninja Noturno comigo. Entre no museu e resgate os trabalhos de arte. Super velocidade de gato. Ei! Ei, o que está fazendo com a minha mão? Eu queria saber se poderia me emprestar. Você sabe, me dar uma mãozinha, entendeu? Ah! Ai, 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 ai! Ah! Não consigo segurar muito mais tempo! Super músculo de lagarto! Au! Dentro das asas de coruja! Veja, Ninja Noturno, está consertada. Não vai querer destruí-la agora, vai? A minha criação está mesmo consertada. Lagartixas ofegantes, essa foi por pouco. Tem razão, pernas de lagarto. Ainda bem que a minha estátua está salva. Agora, de volta ao meu primeiro plano. Pegar as artes do museu e me livrar de todas. Tarde demais, Ninja Noturno. Eu escondi as artes onde você nunca vai encontrar. O quê? Então vamos ter que passar o resto da noite procurando por trabalhos de arte bobos de crianças diurnas e roubá-los de novo? Ah! Não pode simplesmente aproveitar a sua própria estátua bonita? Se eu a levar para casa, eu vou poder me ver de onde eu estiver. Eu posso olhar para mim o tempo todo. Levem embora, ninjalinos. Mas que isso sirva de lembrete para vocês. Eu sou o melhor artista de todos. Talvez o melhor vilão noturno artista de todos. Belo resgate, Corujita! Conseguiu consertar as coisas, consertando a escultura dele. Mas é uma pena que ninguém possa ver a arte dele. É realmente muito boa. Eu acho que é. Mas eu estou ansioso para ver as artes dos outros. PJ Masks, pela vitória comemoramos. Porque durante a noite o dia salvamos! Bolas de pelos! O quê? Greg, a Maya! Nos pegaram quando estávamos brincando lá fora. E foi muito fácil sem os superpoderes deles. Mas se vocês estão nessas gaiolas, quem são eles? Fique longe deles, menino gato! Espere, o leitor de imagens disse robôs. Esses não são Lagartixa e a Corujita mesmo. Ah! Não, mas você pensou que fossem, quando eram, na verdade, as minhas incríveis cópias robôs. E se eu não tivesse perdido minha placa de circuito, você seria um deles também. Uma placa de circuito. Quer dizer isto? Minha placa de circuito! É bom não ficar tão confiante, gatinho. Logo minha robô Corujita e meu robô Lagartixa vão te colocar em uma gaiola também. Então eu vou governar o mundo e vocês jamais me impedirão. Menino gato, nos tire daqui e ajudaremos. Não sem os seus poderes. Não se preocupem, vou buscar seus pijamas. Procurando por isso, menininho gato? Ah, não. Sim, seus pijamas são meus. E você também! Esses robôs têm os poderes da Corujita e do Lagartixo? Ah, não! Muito melhor! Apenas observe! Ai! Poderes extras? Isso não é justo! Eu te avisei! Levei anos para construir um computador que desse poderes a eles. Mas agora meus robôs são imbatíveis! E eu também sou! A minha cauda está congelada! Um efeito temporário! O tempo suficiente para te colocar em uma gaiola! Sua vez, robô Lagartixo! Ai! Robôs, peguem-no e me tragam a placa de circuito! Já sinto a minha cauda de novo? Piloto automático! Até que isso é divertido! Atrás dele! Não tenho tempo para brincadeiras! Parece uma lua de mentira. Pare ali, podemos olhar sem chamar atenção. Lá está ela. Um gato de brinquedo? Mas o que é esse lixo? O que há de errado com gatos? Suas mariposas inúteis! Nada que encontraram serve pra minha toca lunar. Toca lunar? Eu já falei! Eu só quero as coisas mais lindas! Terei que fazer eu mesma! Prancha lunar! Rápido, PJ Masks! Atrás dela!
Onde é que ela está? Procurando coisas melhores do que aquele gato de brinquedo. Ei, eu gostei daquele gato. Onde ela poderia encontrar as coisas mais lindas? Olhos de coruja! Penas esvoaçantes! Ela está na minha casa! Essa não! A minha coruja para doar! Esta estátua de lua é perfeita! Por que não a trouxeram pra casa? Assim que ela for minha, eu farei com que devolvam todas aquelas porcarias! Ouviram isso? Ela devolveria as coisas se tivesse a coruja para doar. Super camaleões! Você vai ter que doar pra alguém de qualquer maneira? É, doar para a garota lunar vai ser bom pra você. Não poderia ser melhor. É exatamente do que a minha toca lunar precisa. Ela é incrível! É maravilhosa! Ela é... minha! O quê? Ei! Eu acho que eu acabei de ver o ônibus! Por ali! Vamos atrás dele! Perdemos o ônibus. Talvez com o felino móvel tivéssemos alcançado. Ou se estivéssemos com o planador coruja, poderíamos ter visto aonde ele foi. Ouvidos de gato! Olhos de coruja! Serpentes rastejantes! Como será que eu os ajudo? Estou vendo algo se movendo rápido em direção à praça da cidade. Eu vou atrás dele! Espere, lagartixo! Corujita, siga o lagartixo. Alcanço vocês com a super velocidade de gato. Super camuflagem do lagartixa móvel! Ah! Ya, ya, haia! Ninja noturno! Ah, o menor dos pestinhas de pijama. Você não pode pegar o ônibus escolar, Ninja Noturno. Como todos voltarão pra casa da escola? Quem se importa? Vocês estão sempre me alcançando com seus veículos bobocas. Mas agora eu tenho meu próprio veículo. E ele será o mais rápido, o mais incrível e o mais forte de todos. Ele nunca será tão forte quanto o lagartixa móvel. Ah, ele é muito melhor do que essa coisa verde pegajosa que você dirige por aí. Até parece. Será que ele consegue fazer isso aqui? Retirar camuflagem! Talvez não, mas grudar na parede não é tão incrível assim. Não se você estiver preso no grude grudento. Lagartixo, fique com ele no colo até descermos. Eu seguro, pra garantir que ele não cause mais problemas. Hã? Essa não. É melhor entregá-lo pra mim, lagartixo. Ah, isso de novo não! Ha! Te peguei. Feliz agora? Viram o que falei? Ele nos fez cair. Lagartixas ofegantes, menino gato, nós caímos por sua culpa. Pode ir. Menino gato, parece que ele só quer ajuda. Ele destruiu o QG e derrubou o planador coruja. Por que ajudar? Vai embora. Ora! Ninja Noturno! Se não são os PJ Masks, vejo que já conheceram o meu pequeno espião. Espião? Ha! Eu disse que esse ninjarino pequenino estava tramando algo. Agora conte-me tudo o que preciso saber sobre o QG dos PJ Masks, pra que eu possa tomá-lo! Como assim? Você não quer ser um espião? O quê? Você gosta dos PJ Masks? Eles são ótimos! Eles não podem ser seus amigos, pequeno ninjalino tolo. Eles são os PJ Masks. Sua obrigação era espioná-los. Não faça isso. Não pode se esconder atrás de mim. Menino gato, ele não nos espionou. Ele só quer ser nosso amigo. E agora ele precisa de ajuda. Mas e se ele começar a nos espionar? Não podemos ajudar um ninjalino que pode fazer isso. Hã? Aonde ele foi? Super pulo do gato! Raia! Grude grudento! Ai!
Lagartixo, Corujita, eu estou preso! Ha! Agora você está preso no grude grudento. Muito bem, lá vem a corujita supersônica. Preparar, apontar, voar! Super asas de coruja! Muito bem, Corujita! Eu vou governar o mundo! Pelo chão e também pelo ar! Robô, me dê essa coisa! Só mais um minuto. Entregue já! Eu estou quase passando essa fase. Menino gato, você fica de olho no Romeu e no robô, enquanto eu levo o lagartixo voando até o leitor de imagens e solto lá dentro. Certo. Então eu desativo o foguete usando a super camuflagem de lagarto. Só mais um minuto. Está bem, mas desligue o som! Super camuflagem de lagarto. O quê? Deveria saber que essa coisa não é confiável, porque eu não a construí, não é, robô? Esqueça! Pelo menos o QG será destruído de uma vez por todas. Vamos embora! O quê? Não! Aproveita a viagem, Romeu. Vamos manter o teletransportador aqui no QG são e salvo. Rápido, só temos alguns segundos. Nós conseguimos. O QG está salvo. Aqueles pecinhas de pijama me deixam tão O nervoso! robô ganhou. Eu pego vocês, PJ Masks! Eu pego você, mestre. Isso! Eu vou cobrir a cidade com grudes grudentos gigantes. Um para a escola, um para o museu. E não vamos esquecer do parque. As pessoas falarão disso para sempre e ficarão limpando para sempre também. Répteis contorcionistas. São grandes mesmo. Não se preocupe, Lagartixo, deixe isso comigo. Ha! Então é isso que tem feito no seu tempo de sobra? Ser um vilão é mais do que um passatempo. Esses grudes grudentos não são só grandes. A minha nova fórmula os deixou saltitantes, então serão ainda melhores! Como assim eu não fui mal o suficiente? Vocês têm uma ideia malvada melhor? É o que veremos. Lançar grudes grudentos! Eu paro a primeira bola enquanto vocês vão atrás das outras duas. Eu tive uma ideia melhor. O meu maior ato heróico de todos, lembra? Lá vem ele, Super Pulo do Gato. Eu pego. Parar um monte de bolas pequenas não é incrível, mas parar uma bola gigante é. Isso com certeza vai pro livro dos recordes. Cuidado, menino gato! Uau! Essa não, o meu felino móvel. Eu acabei de lavar. Vem aqui, passarinho! Essa não! É uma armadilha! Parem! Mas você não ensinou como. Ah! Pelos meus bigodes de gato. Super velocidade de gato! Camuflagem de lagarto! O quê? Agora que Não! copiei todos os seus poderes, nada poderá me impedir de dominar o mundo! Romeu, você não vai escapar dessa. Eu já escapei! Com os seus poderes combinados, a minha genialidade, eu sou imbatível! Até mais, pestinhas de pijama! Isso é tudo culpa minha. Se eu não tivesse ficado tão chateada por vocês estarem com meu poder de voar, nós já teríamos impedido o Romeu.
Tudo bem, Corujita. Nós temos culpa também. Nos deixamos levar usando os seus poderes. Agora que o Romeu tem todos os nossos poderes, precisaremos de todos nós trabalhando juntos para impedi-lo. Certo, mas primeiro eu vou ensinar umas manobras. Ei, pessoal, pegue! Uou! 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 Isso até que é legal. Eu fiquei tão preocupada de vocês usarem os meus poderes que eu não percebi como é divertido dividi-los com vocês. Obrigado por nos ensinar a voar. Isso é demais. É ainda mais divertido do que eu imaginava. Vejam, lá está o Romeu. Eu vou mostrar a vocês como deve ser feito. Haia! Tan, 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 tan. E... parar! Super Camaleões! Ei, Ninja Noturno, por que você não desfila com a gente? Podemos desfilar juntos. Esqueçam! Esse é o meu desfile, são minhas regras. Você nunca conduziria alguém tão bem quanto o menino gato. É, o melhor no tambor é o menino gato. Eu aposto que os ninjalinos o seguiriam. Sem o meu tambor? Mas e se eu estragar tudo de novo? Hora de transformar isso no desfile espetacular do Ninja Noturno. Sigam o seu condutor do desfile, ninjalinos. Em frente! Rápido, temos que impedi-los de colocarem as bandeirinhas e de repintarem os carros alegóricos. Super asas de coruja! Super músculos de lagarto! Ah! Menino gato, toque uma batida! Os ninjalinos vão parar e seguir você! Não sem o meu tambor. Vou recuperá-lo primeiro. O que você está fazendo? Eu já volto. Devolva o meu tambor. Está bem. Haha! Haia! Ha! Ah, não. Au! Agora você está super grudado no grude do grude grudento. Então, eu fico com isso, menino gato. Ah, largue meu pé! Uau, ele te grudou mesmo. Eu sei. Ah, Vejam, logo o Ninja Noturno terá dominado completamente o desfile. Viram, PJ Masks? O meu desfile vai ser incrível! Sem nenhuma cor boba, nem música feliz. Ninjalinos, saltos mortais! O Romeu pegou todos os livros. Vou pegá-lo com uma fina flecha. Chuta e quebra. Ha, ha, ha. Ai, está mais para a quebra do que para a flecha, Corujita. O que há de errado com seus próprios movimentos? eles estão bem. Mas uma fúria da flecha pegaria o Romeu de surpresa. Assim que eu conseguir. Muito bem. Vamos tentar descobrir aonde o Romeu irá em seguida. Onde tem um monte de livros? Ah, A biblioteca da cidade! Répteis contorcionistas! Lá estão alguns dos livros mais preciosos do mundo. Precisamos impedi-los. Corujita! Vamos! Os livros da Fina Flecha que estão na biblioteca podem ser roubados pelo Romeu. Bom trabalho, meu homem metálico. Logo todos os livros da cidade serão sobre mim. Você é uma das minhas melhores invenções até agora. Obrigado, mestre. Eu adoro o Romeu. O Romeu é um gênio. Última parada, biblioteca! Excelente, a porta ainda está trancada. O Romeu não chegou. Lagartixo, escale até lá em cima. Quando eu amarrar os pés dele, você pula e derruba aquele robô. Está bem, menino gato. Super aderência de lagarto. Super camuflagem de lagarto. Corujita, use seus olhos de coruja para avisar quando estiverem perto. É muito importante. Não se preocupe, menino gato. Conte comigo. Super asas de coruja!
Muito bem, eu vou aguardar o seu sinal. A fina flecha varre a cidade. Não tem como ela deixar o vilão escapar. E ele não será páreo para a sua fúria da flecha. Chuta e quebra! Ah, a minha britadeira está funcionando de novo! Logo estarei deixando o mundo fedido com o meu burrifa-futum! Burrifa-futum? Eca! Parem ele, PJ Masks! Eu irei, Corujita, assim que eu te alcançar com a minha brita puladeira. Serpentes escorregadias, menino gato. Me deixe fazer isso. Você já viu como isso é difícil, lagartixo. É melhor deixar Mas comigo. foi você que caiu. Eu sei, e eu não quero que isso aconteça com você! Ops! Menino gato, seu felino tolo! Menino gato, pare de pular no planador coruja! Está tudo bem, eu estou te resgatando. Ah! Ah! Super corrida na água de lagarto. Obrigado, lagartixo. Uau! Eu preciso sair daqui! Ha! Agora eu vou te parar, Romeu! Ai... Dessa vez eu vou parar o Romeu na brita puladeira. Espere, lagartixo, eu faço isso. Estou começando a levar o jeito. Não, não está não. Toda vez que você pula, você... O que você está fazendo, bichano irritante? Uou, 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 uou! Menino gato, me deixe usar a brita puladeira. Eu posso parar o Romeu com ela. Não, lagartixo! Somente eu! Menino gato! Certo. Se você não quer me deixar usar a brita puladeira, eu vou usar a mochila jato no lugar. Não, lagartixo, tome cuidado! A mochila jato é realmente perigosa!